Bom dia, pessoal. Bom dia. Bola. Antes de mais nada, avisar que eu adorei participar da gincana, apesar da fratura, eu acho, na costela. E apesar de muito poucas pessoas da turma terem participado, dá pra perceber, né, como foram voluntariosos. Fica à vontade, querido. Gente, bom dia. Bom dia. Seguinte, gente, só para justificar para vocês.